Olha galera, aqui o milhozinho. Ainda no clima de São João. Aí, doutor. E aí, Edmilson? Diz aí. Tamo junto e misturado. Não dá fazenda pra já é show, né não? Oxi. Só em clima de São João aí, pessoal, ó. O milhozinho. Você é desenrolado. E o fogo aqui, ó. Agora o bicho, o cara faz um esquema aqui, ó. Tá arretado de passar o milho, ó. Uma gradezinha. Topado.